Batatinha frita. Um tatei. Olá, amigas e amigos do YouTube, tudo bem? Hoje estou aqui com a minha mãe. Olá, amiguinhos, tudo bem? A gravar mais um vídeo aqui para o canal. Espero muito que vocês gostem e que já cheguem a deixar aquele like que é muito importante para nós e para o canal. E aproveitem também para se subscreverem no canal se não forem subscritos e apertem também o sininho das notificações para não perderem nenhum vídeo novo. E agora, bora sim, bora, vambora! Explica lá! E amiguinhos, nós estamos aqui no Exagame! E amiguinhos, este jogo está lotado de gente. Porque este jogo foi inspirado numa série que agora há no Netflix, não é, mãe? É, filha. Só que eu ainda não vi, mas já ouvi falar da série. E estamos aqui no jogo, não é? E É, também estamos à tem o espera. Squid Game. Este aqui é o Hexa. E bora entrar, mãe, segue-me. Anda aqui para a bolinha verde. Ai, que medo, que eu vou ser logo a primeira a morrer. Já nem vi. Agora não carregues em livre, senão te sais, sabes? Ah. 4, 3, 2, Ai, que... estou muito ansiosa. Oh yeah! Teleportando, por favor, seja paciente. Pois. Ok, vou ser muito paciente. Ai, que medo. A mãe está ali. Eu sou muito novo nestes Amiguinhos, a minha mãe jogos. está assim. Que medo. Aleluia! Já carregou! Aqui. Obrigada por escolher participar neste jogo. Filha, Mami! faz sempre dupla comigo, se der, Onde é que tá estás? bem? Onde é que estás? Oi. Mami! Onde é que eu estou? Mãe, vem para aqui, ó. Olha, Mãe, não não dá. salto. Não, mami, rápido, rápido. Para onde? Para ali, rápido, rápido. Encosta-te na porta. Qual porta? Mamãe, esta coisa branca, isso, fica aí. Não te mexas! Ai, que medo! Amiguinhos. Eu não vejo a minha filhinha. Tu. Amiguinhos, esta roupa aqui, eu acho que era para ser verde, não é? Mas é azul, pronto, é Ai! azul. Ai, Mamãe, o que é que eu da... tenho? O que é que eu vou fazer? Welcome, sejam todos bem-vindos. Por favor. Pois. Ok, não sei. Pronto, ignora. Para vencer, vocês vão precisar de vencer 6 jogos. Mas vocês têm que ter cuidado para não serem eliminados. Depois destes 6 jogos, vocês vão ganhar como presente, como prémio, dinheiro. Ai, o que é dinheiro? Tem algum tempo para preparar. Como é Temos que que nos. estás? Mãe, agora vai para aquela porta branca. Rápido, moleque! Estou a tentar. Vai. Eu acho que se nós não estivermos aqui, não entramos no jogo. Não Ah. sei. Eu acho melhor entrar, né, amiguinhos? Então. Amiguinhos, mas eu acho que vai ter muitos gritos. É por isso que Ai, tenho aqui meu água para me Deus. hidratar. Batatinha Frita! frita. Olha, mãe, Um, quando aparecer dois, aqui vai três. aparecer red light, quer dizer quando tu tens de parar. Tipo, tens que soltar o H, o W. Ok. Ok, isto aqui, quando tiver green light, nós podemos andar. Ir. Sim. Ai, amigos, porquê que eu sou da última fila? Eu não sei onde estou. Oh, mãe, só vai em frente, mas cuidado, quando aparecer Pois. red light ali em cima, tens que olhar para cima. Red em vermelho. Sim, vai aparecer a cor vermelha também. Ok. Se nós formos detectados. Filha, vamos tentar ganhar esta para os Sim, eu vou tentar. amiguinhos. Amiguinhos, estou. Se a minha mãe. Oh, pera. Ai, ai. Está-se toda, já está. Pronto, green light. Quando eu. Para. Para já para. Para de andar. Olha, não ainda dava. Red light, mas é melhor. Oh, uma pessoa já morreu. Mexeu-se. Não é? Green light, avança. Para! Green light. Para! Ai, que medo! Amiguinhos, eu não sei o que é que vai. O que é que eu vou. Eu acho que vou ficar muito triste a morrer. E eu também. Só que eu preciso jogar para vocês, né? Então. Para! Ai, por favor, não. Ai, a minha boneca mexeu-se. Está-se a mexer. Sozinha. Para já! Para antes do tempo, porque eu tenho medo, amiguinhos. Pois, mas Vai. assim não chegamos lá, pois não? Sim, ainda temos 1 minuto, chegamos lá. Rápido, para. Estás a ver? Ela é muito Olha, a minha boneca sorrateira. a mexer-se. Ah, mas isso não Ui. conta. Ai, e agora? Oh, mãe, agora morre do propósito, fica a andar. Para tu. Mas Pronto. olha que eu estava aí bem. Oh, mãe, quando aparecer, põe teleporte back. Teleporte back.
Aqui, ok. A mim, desculpem, mas é porque eu estava nervosa. Não podes, filha. Então eu que sou noob, estava aí bem. Amiguinhos, e se vocês gostam mesmo deste tipo de vídeos, arregassem esse dedinho aí no like para nós sabermos que vocês gostam destes vídeos e que apoiam muito o nosso canal. E para voltarmos com mais. Mãe, olha, já vai para a bolinha verde. Ah, sim. Para a bolinha verde. Ok, já estás aí? Então tudo bem. Estou. Vai em 33 segundos. Ah, para entender. Mãe, eu fui, né? Para a bolinha verde, não fui? Sim, mãe, estás aí dentro comigo. Aonde estás? Mãe, isto aqui é muito de gente. Pois. E depois? Tem que fazer mais o quê, meu amor? Ah, estou-te a ver. Estás aqui a saltar também. Hoje era para me ver mesmo. 17, 16, e vai dar aquela introdução, não é? Pois, e a gente depois vai ter que ir para algum lado. É, vamos fazer tudo outra vez. Pois, mas eu gosto. Batatinha frita, 1, 2, 3. E depois... É muito fixe. Por favor, seja paciente. E mais 1 milhão de anos. Amiguinhos, e sigam também a Leonor no Facebook, no Twitter e no Instagram, a mim e ao canal. Claro! A Leonor agora anda a postar muitas coisinhas lá, está mais ativa. Batatinha frita, tem. Ok, obrigada por escolher este jogo, participar no jogo, ok, temos que esperar pelos outros jogadores. Oh, mãe, agora vai para ali. Para aquela, para onde? Vira a câmera. Isso, vai para ali. Como eu. Olá, tia da Yolinda. Amiguinhos, e nós queremos chegar aos 1000 subscritos. É rumo a meta até ao final do ano. Sim. Contamos com vocês. Partilhem muito, muito, muito com os vossos familiares, amigos, conhecidos, para chegar a toda a gente e toda a gente subscrever no canal da Leonor. Isso vai nos ajudar muito, amiguinhos. Batatinha frita. E para fazerem parte do canal e da família. 2, 3. Eu gosto de cantar. É muito fixe esta musiquinha. Só que não. Um bocado assustadora. É, a meca. Vem a ser muito... Olha, e agora? Já vai começar? Agora vai, amiguinhos. Ah, aqui, aquela introdução, não é? Sim. Está ali um diabinho. Aonde? A dançar. Diabinho. Ali. Ah, amiguinhos, ali. Não é um dia bem, é um top winds, é top winds. Ah, também daqui a nada estamos no Halloween! É, amiguinhos! Por acaso é verdade, por isso faz sentido, não é? Pronto, já vai começar. Batatinha frita, mãe vai para a porta. Já vou. Ai, tu és logo a primeira que ser toda, não é? Anda para a minha beira, minha princesa linda! Batatinha frita. 1, 2, 3. Amiguinhos, se fosse chegou vida... agora. Amiguinhos, se fosse vida real eu já perdia, porque eu fico sempre... Olha, estou assim. Admirada comigo. Também. Ah, fogo, porquê que eu não posso ficar à frente? Filha, agora com muita calma, ok? Muita calma. Menos esta para os amiguinhos terem noção, para quem ainda não viu, para verem. Depois voltamos com mais vídeos. Estas são as regras. Este é o primeiro jogo. Já sabes como é, né? Já. Ok. Amiga, eu não sei como é que eu me vou. Calma, princesa. Bora lá. Batatinha frita. 1, 2 e 3. Batatinha frita. Amiguinhos, aquela lá, aquela bonequinha, a batatinha frita, ela é muito minha amiga. Nós queremos dizer que ela não é até minha amiga. Sabe? É, amigos. É. Pois é. Não dá para ir ainda. Ok. Red light. Para. A gente para muito antes. Oh, mas é mais seguro. Pois. Green. Para. Estás a ver? Foi, aquela menina morreu. Green light. Eu não sei onde é que tu estás. Para. Estás a ver? Ela é boa muito... filha. Amiguinhos, ela é muito, sabem? Amiguinhos, mas eu estava no fim, só que ela olhou logo na hora. Para. Já parei. Nós paramos ao mesmo tempo. Anda, vira a carinha! Ai! Jesus, que medo! É isso! Para! Já parei! Ai, isso está um coisa no coração! Ai! Para! Já parei! Quando nós passamos aquela linha vermelha já está seguro! Vai com calma, ainda temos 1 minuto! Vou parar! Também! Ainda dava tempo, não é? Pois! Mas prefiro não.
Já passei. Ainda não. Eu vou parar. Já passei. Mãe, eu parei porque eu acho mais seguro. Ok, não mas quero. Eu já passei. Consegui. Agora temos que esperar 40... Amiguinhos, eu acho que vou subir na cabeça da boneca, porque subi da boca, porque ela é a minha amiga. Está tudo bem. Mais uma rodadinha? Sim. Para o segundo joguinho, depois continuamos no Sim. próximo vídeo. Sim. Outros jogos, que isto é até 6, não é? É, 6 jogos. E ainda há outro jogo com outro nome. Que é o Squid Game. Exatamente. Eu já disse aos amiguinhos. Ok. Mamãe, eu estou aqui no ramo. Ai, só para a cabeça. Que fazer? Agora temos que esperar 20 segundos. É? Ai, ela mete medo, eu cheguei perto dela. Não é, mãe? 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Amiguinhos, eu acho que vou beber aqui na água. É, no instante. 3, 2, 1, 0. Este foi fácil, os próximos é que vai ser. Qual é este? Parabéns por ganhar o primeiro jogo. Ok, pois, primeiro jogo. Primeiro. Ainda falta um segundo. Vamos preparar, por favor, prepare-se para o segundo jogo que eu não vou gostar nada. Para a portinha, mãe. Para a portinha, já! 3, 2, 1 e já! A filha! Ai, meu Deus, o próximo jogo, eu não sei, só tenho que carregar aonde? Tu explica-me. Calma aí. É que eu não sei nada, é só muita nuvem. A minha mãe está assim. Este aqui é bem-vindo ao segundo jogo. Ai, ai. Você vai presentear alguém com uma bolacha. Ai, ok. Este é difícil. Não, mãe. Se é tu tens que, mãe, tu tens que tipo recortar a bolacha. Tens que fazer assim. Se tu partires a bolacha toda. Acabou-se. Boa a vida. Sim. Ao menos que ganhes tu, está bem? Para os amiguinhos. Tá. Já me safei no primeiro, já estou contente. Ai, você tem um minuto para completar. Ai, meu. Não, mãe, mas é pequeno, olha. Oh, vai a... Cuidado, não carregues em nada, vai aparecer. Oh. Ai, mas. Já posso? Mãe, tens que contornar. Ai. Tipo, não podes sair para fora. Senão vai partindo a bolacha. Se tu partires por completo, tu perdes. Vai, vai. Ai, óbvio. Ai, não estou a conseguir. E eu estou a conseguir? Não sei. Nem eu. Ai, meu Deus, eu estou a tremer. Eu estou a fazer alguma coisa? Ai, porquê que eu tinha que ter logo uma estrela? Ai, falta. E eu, Leonor, redondo. Também estou sujeita a ir para fora, Leonor. Ai, consegui! Ai, eu consegui! Oh, mãe, agora podemos brincar no parque. Ai, não me acredito que eu consegui. Mãe, estou aqui na bola, parece uma esfera. Estou aqui, ó. Olá, mãe. Olá, filha. Ai, mãe, estou muito aliviada. Mas é pouco tempo. O meu era uma estrela. É bem difícil. É, mas nós depois vamos continuar a fazer Sim. estes jogos. Então depois, quando começarmos outro vídeo para os amiguinhos, já Sim. começamos... No terceiro jogo, certo? Pois. Ok. Amiguinhos, esperamos muito que vocês tenham gostado. Um enorme beijo e até ao próximo vídeo. Beijinhos. Tchau. Tchau.